Sejam bem-vindos à Câmara de Vereadores, sejam bem-vindos à Semana da Câmara de 2019. Nossa atividade hoje, nessa segunda-feira, ela traz novamente o tema acessibilidade, que é o tema deste ano da Semana da Câmara. E nós trazemos hoje o trabalho da professora Jaqueline Kegler, coordenadora da Unidade de Comunicação Integrada da ProPlan, da UFSM, e da Samara Vobeto, falei certo? Vobeto, desculpe. Aluna petiana vinculada ao grupo Petcom. A gente agradece desde já a disponibilidade de vocês de virem fazer esse trabalho aqui conosco, dentro da proposta da Semana da Câmara, que é trabalhar a inclusão, inclusão social, mostrando todas as os vieses de inclusão das pessoas com deficiência e aquilo que a legislação traz à tona a todos eles. Agradeço então a presença de todos vocês e passo a palavra já para a Jaque e para a Samara para conduzirem os trabalhos. Obrigada a todos. Boa tarde a todos, boa tarde a todas. O evento acessível inicia com o palestrante ou com a pessoa que vai ministrar o curso ou cerimonialista sem o uso do microfone. Por que sem o uso do microfone? Digamos que nesta plateia tenha pessoas com deficiência visual. Se eu utilizar o microfone, a pessoa cega vai olhar para a caixa de som. Porque a pessoa se dirige para onde está a caixa, de onde vem o som. Então, sempre que vocês forem organizar um evento, comecem falando fora do microfone. Tá? Segundo passo, a nossa autodescrição. Quem somos nós? Vocês estão me enxergando. Então, é importante... Estão? É importante que a gente faça uma autodescrição, quem eu sou, para que a pessoa com deficiência visual consiga ter uma imagem mental de como eu sou. Então, eu sou uma mulher de 1,70m, com cabelos castanhos, olhos castanhos, cabelos compridos, estatura média, estou vestindo uma roupa toda preta, calça, blusa e um casaco de terninho. À esquerda desse casaco há dois botões na altura do meu coração. Eu carrego a UFSM e o PET-COM, que é o PET da comunicação social. Ok? Eu poderia repetir essa autodescrição no microfone. Digamos que esse plenário ou um centro de convenções para 1.000, 2.000 pessoas. Muitas pessoas não ouviram. E as pessoas com deficiência vão ocupar lugares mais próximos da gente. Então, a gente não falará, não, a nossa voz não vai alcançar, conforme o tamanho do auditório. Eu preciso falar no microfone? Não. Dá para falar assim. Ah, tá, para a TV. Tá bom. Então, agora eu vou sentar. Depois da nossa autodescrição, mesmo que eu seja cerimonialista, é muito importante que seja descrito o lugar onde nós estamos. Então, nós estamos num salão com capacidade de aproximadamente... Eu vou fazer de cabeça, tá, gente? Agora, olhando... Então, é uma prática num momento de ensino. Né? Mas isso vocês vão fazer antes do evento, tá? Se vocês forem os cerimonialistas. Então, estamos no plenarinho da Câmara de Vereadores. É um salão com capacidade de aproximadamente 50 pessoas. Ele tem paredes na cor bege, tem duas portas de entrada, mas somente uma porta
tem acesso de entrada e de saída. A outra está bloqueada. Para a saída, nesta porta, é a direita de vocês, se vocês estão me olhando. Então, eu estou descrevendo toda essa imagem a partir da posição direita e esquerda de vocês, não minha. Então, é difícil fazer nessa posição que eu estou. Entrando neste plenarinho, na parede da direita, há três janelas de aproximadamente 3 metros, com 6 vidros retangulares. Essas janelas possuem básculas, são janelas de madeira, e estão na cor bege. Ao centro dessa parede há uma placa com os seguintes dizeres: respeite o idoso, um dia você será um idoso também. Quase no teto há 2 splits e caixas de som. Na parede da esquerda de vocês há uma galeria de fotos de ex-presidentes da Câmara Municipal de Vereadores. Essa galeria é composta por 46 presidentes, sendo 3 presidentas na história do Legislativo Municipal. Não sei se eu acertei o número. Essas fotografias são apenas de busto e rosto e estão nas cores preto e branco. As cadeiras estão dispostas em 2 blocos, contendo um corredor de trânsito no meio. São 6 fileiras de 4 cadeiras à direita de vocês e 6 fileiras de 5 cadeiras à esquerda de vocês. Essas cadeiras são na cor azul, com os encostos, onde fica o nosso braço, na cor preta. À frente das pessoas sentadas, todos enxergam uma rampa no seu lado direito, que é de acesso à mesa principal. A mesa principal é na cor marrom, é uma mesa de madeira, e comporta 5 cadeiras nas cores, na cor azul. Atrás dessas cadeiras há uma estante em madeira com como uma galeria fechada, de vidro. Como? Fechada com portas de vidro. E possui bandeiras dos países. Tá? Não sei quantas bandeiras tem aqui. Essa estante tem aproximadamente uns 3 metros e meio. 19 bandeiras. Acima dessa estante há uma placa com moldura preta. É uma placa com vidro e dourado, escrito Sala Vereador Arnaldo Souza. Eu estou sentada a essa mesa e à minha direita há um data show, onde passado data show, e existe um telão onde nós vamos passar algumas informações do que a gente vai falar. Bom, pessoal, foi um pouco mais lenta, né? Porque a gente foi fazendo conforme tem algumas informações que ainda faltam, mas para cada lugar, para cada evento que vocês organizarem, especialmente se eles forem numa instituição pública, a acessibilidade é obrigatória, é previsto por lei, independente de haver ou não pessoas com deficiência no evento. Aí a gente já vai chegar nesses pontos de discussão no decorrer da minha fala e da Samara também. Eu não falei no início, mas é sempre um prazer assim muito grande voltar
aqui na Câmara de Vereadores, porque eu revejo meus amigos do coração, pessoas que eu admiro muito, né? O PG, a Clá, a Alexandra. Tá, voltou quando? Dá licença, em janeiro. E aqui na Câmara, eu aprendi coisas que me fazem enfrentar e ter coragem de enfrentar qualquer desafio. E tornar a comunicação mais acessível é um desses desafios diários na profissão, seja de um professor ou de um profissional técnico na área de relações públicas. A minha aproximação efetiva com o tema começou em 2009. Na época, eu era professora, estava começando em Frederico Westphalen, e lá já havia alguns alunos com deficiência. Só que, em 2012, ingressou uma aluna com deficiência 100% cega, com deficiência visual, no curso de jornalismo. No primeiro semestre do curso de jornalismo, há uma disciplina que se chama fotojornalismo. Então, todo mundo ficou muito assustado, né? Os colegas, a universidade como um todo. Como que a gente ensinaria fotografia para uma pessoa com deficiência visual? E ela teria todo o direito, como qualquer outro aluno, em aprender a fotografar, fazer uma foto jornalística. Não fui eu que ministrei essa disciplina, eu sou formada em Relações Públicas. Quem ministrou essa disciplina foi a minha colega Janaína Gomes, que tinha ingressado na UFSM há 2 meses e nunca tinha trabalhado com fotografia. E ela abraçou uma causa que extrapolava a questão metodológica e a questão de ensinar um conteúdo. Ela queria transformar a metodologia de ensino em fotojornalismo para atender aquela demanda, né? Então, eu acho que a primeira dica, quando a gente fala de acessibilidade, é que nenhum de nós está preparado. Nenhum. Nenhum, a não ser que a gente tenha alguma convivência familiar com uma pessoa com deficiência. Mas a gente não estará preparado para outros tipos de deficiência, que depois a Samara vai explicar um pouquinho. Então, a gente tem que cair na real. Eu não sei, mas eu preciso aprender e eu quero aprender. Essa é a primeira dica. É ser humilde e ter a consciência assim, não sabemos, mas queremos saber. O segundo ponto está ligado à questão das nossas técnicas profissionais. Se a gente procurar hoje nas técnicas, em livros, não existe um livro que diga faça assim, faça assado. Como fazer um audiovisual acessível? É muito... A gente vai desbravando, né, esse caminho. E essa colega, que é um videozinho que eu vou passar para vocês, ela assumiu essa disciplina, ela criou uma metodologia e, hoje, ela é muito reconhecida por isso. Ela transformou totalmente o percurso dela como docente, como pesquisadora, porque ela começou a trabalhar com algo que um ou dois brasileiros apenas trabalham. Então, eu vou mostrar para vocês, isso que eu demorei um pouco para achar, que é um vídeo de um curso que ela deu no Maranhão, ensinando outra professora que passou pela mesma situação lá. Quando chega, então, a pessoa com deficiência nos bancos da faculdade, que a gente começa a se preparar. Tá? A oficina, ela surgiu de um susto meu. Eu descobri um dia antes do semestre começar que na disciplina de fotojornalismo nós teríamos um aluno cego. E então eu entrei em pânico no início, porque eu não sabia como ensinar a fotografia para um aluno cego. E procurando no Google referências, metodologias, eu encontrei o nome da professora Janaína Gomes, que é da Universidade Federal de Santa Maria, do campus de Frederico Westphalen, então é um campus de expansão do interior, que ela tinha uma aluna cega
E ela desenvolveu toda uma metodologia, ela desenvolveu ferramenta, ela desenvolveu abordagem, ela desenvolveu uma forma de ensinar essa aluna a aprender a fotografar. E ao final do curso, a aluna sabia fazer fotografia. A pessoa com deficiência, ela começa a identificar o que é perto, no tato, ao fundo, né, que está um pouco distante, medianamente distante, e o que está ao longe, completamente além do toque, né? E aí quando você chega nessa parte que é sutil da fotografia, você consegue ver, por exemplo, um casal de alunos aqui de São Luís, e ele é cego, então para mim foi a foto de amor, né? Foi a primeira foto que o esposo tirou da mulher. Então uma mulher bonita, uma foto de amor. A foto da mulher amada, né? Quantas vezes você, por exemplo, tirou foto de quem você ama, né? Foi muito legal, muito assim, emocionante, porque às vezes a gente tem poder registrar esse momento assim, de tirar foto. Hoje a gente não tem mais esse problema, né? Dela tirar a minha foto e eu não poder tirar a foto dela, então tá tudo igual. A oficina possibilitou muito, sabe, ajudando ele a tirar foto, a também ter um conhecimento maior. Sempre fotografei com celular, nunca tinha pego uma câmera bem pesada. E é diferente o posicionamento, as lentes. Então, ter essas noções e de fotografia mesmo, o que é imagem, o que é foco, tudo isso está sendo super proveitoso para mim. É um mundo que tem que se adaptar a gente, só que a gente tem que dizer como. Então, dizer que não consegue não é a saída, é mostrar como é o melhor pra gente. A moça entrevistada fala algo que é muito importante. Que a pessoa com deficiência, ela precisa nos dizer também como ela gostaria de ser tratada. Então, a gente pode criar 1 milhão de manuais, mas nada como conversar com as pessoas para saber como ela gostaria de ser tratada. Se vai colocar a mão no ombro, vai pegar nosso braço. Então, a gente não pode ter medo de conversar com as pessoas, que isso acontece também. Desse caso, a questão da metodologia da sala de aula foi apenas uma questão, porque ela desconstruiu e construiu muitas informações em todo o campus de Frederico e também na comunidade. Para vocês terem uma ideia, o balde de limpeza era totalmente desorganizado. O que eu quero dizer com desorganizado? Se um dia o setor de limpeza limpa e deixa o balde aqui, e no outro dia deixa o balde aqui, a pessoa que não enxerga vai fazer esse caminho e vai cair, porque vai bater no balde, vai virar o balde, pode resbalar e pode cair. Então, a gente precisava setorizar o ambiente geográfico da universidade, que, para nós que enxergamos, não tinha sentido nenhum, até chegar essa nova aluna. Nenhum piso era tátil, né? Então, tem a questão de infraestrutura, além das técnicas de comunicação. A sinalização dos banheiros são adesivadas. Se a pessoa não enxerga, ela não consegue identificar a diferença. Então, tem que ser em braille, tem que ser em relevo. Os slides da aula a gente podia botar fora, porque não serviam mais. Os livros não serviam mais. As provas não serviam mais. Os vídeos não serviam mais. As fotos não serviam mais. Os livros, para vocês terem uma ideia, foram audiodescritos, foram lidos pelos colegas com gravações para que ela pudesse estudar. Ou estudo em conjunto com leitura em grupo das obras, né? Então, muitas coisas a gente só se dá conta no momento de convivência na nossa realidade com os diferentes tipos de necessidades dessas pessoas. Então, chega no momento que a gente questiona sobre a ineficiência da nossa eficiência. Nós não somos eficientes, porque nada mais servia, tudo tinha que ser reconstruído, né? E é exatamente isso, é reconstruir.
a transformação que acontece na gente é que a gente começa a perceber o que era imperceptível. Então, no caso da pessoa com deficiência visual, ela nos reconhece pela voz, pelo cheiro, pelo barulho dos nossos passos, né? Não pelo, ela não vê. Então, aí a gente começa a entender a importância assim, de sempre falar. Né? Tem um colega nosso que é cego e que diz as pessoas passam por mim e dizem oi. Mas a gente, eu não vejo, então eu digo oi, mas eu não sei para quem eu estou dando oi. Oi, eu sou a fulana, tudo bem? Né? Bom, depois dessa experiência em Frederico, eu sempre trago esse exemplo da Janaína e deixo sempre o nome dela como uma referência no caso da fotografia, porque ela é um exemplo assim, inédito no país. E a gente deve valorizar isso. Então, quando vocês quiserem fazer algum trabalho, alguma palestra específica sobre isso, é o melhor nome. Vindo para Santa Maria, eu vim em 2012 para cá de volta, eu assumi a disciplina de comunicação pública e as assessorias de comunicação, de RP. E aí a gente começa, que é uma coisa que eu gosto muito, né? Trabalhei 6 anos aqui na Câmara, e é a questão do entendimento de que os públicos de uma instituição pública não são consumidores específicos que eu preciso vender ou um produto, um serviço. É a sociedade inteira. Então, eu preciso falar com todos, sem qualquer tipo de distinção. Além disso, a questão da legislação. Estudar comunicação pública é algo que a gente pesquisa o tempo inteiro. Ontem, eu revisando alguns conteúdos, pensando já em algumas perguntas possíveis e tal, eu identifiquei, nesse ano, mais de 4 decretos e normas relativas à acessibilidade, só em 2019. Então, Oi, Igor, tudo bom? Se tivesse um curso ano passado e a gente trouxesse, esse já estaria desatualizado. Né? Então, mudam as regras, mudam os termos, as formas de a gente chamar. Eu vou dar um exemplo. Vocês lembram daquela hashtag para cego ver, que começou no Face? Que era do Face, né? Todo mundo disse, vamos usar. Teve até algumas manifestações dos conselhos, né, ligados à acessibilidade, ok, é isso. Hoje não é mais aceito. Então, a gente não coloca mais a hashtag para cego ver. Primeiro, porque entendem que segrega mais ainda a informação. E, segundo, porque, além de ter a questão da deficiência, tem a segregação de gênero, porque é só para o cego ver, não para a cega. Então, começam várias discussões que a gente tem que estar sempre nos grupos, nos fóruns de atualização sobre isso. E somos todos nós que precisamos fazer isso, gente, trabalhando com comunicação. Tá? Mas a gente, mesmo que seja, que modifique muito rápido e a gente precise se atualizar, a gente não pode deixar de fazer porque tem medo de errar. É melhor que a gente erre, seja criticado, se atualize e continue o barco. Mas tem que fazer. Bom, só contando um pouquinho, bem brevemente, o caso que eu combinei com a Samara, que a minha parte ia ser mais geral e a dela mais específica, que ela vai trazer um case para vocês. Contando a historinha da universidade. Em 2014, a gente realizou o Fórum de Comunicação Pública, o primeiro. O Igor trabalhou. Foi o primeiro evento que a gente já tinha um discurso de acessibilidade, mas ele foi 100% inacessível. A única coisa que tinha esse evento em 2014 era uma rampa. Era a infraestrutura arquitetônica para possibilitar que um cadeirante chegasse até o evento. Em 2015, a gente começou a política de comunicação da UFSM. Para elaborar a política de comunicação, eu vou falar sobre acessibilidade? Eu sei muito pouco sobre isso. Eu preciso que especialistas da área me digam como eles querem que a comunicação haja sobre isso. Então, a universidade tem um núcleo de acessibilidade e participou da
que participou com seus representantes de todo o processo de construção da política de comunicação. Então, eles dizem como tem que ser o nosso site, eles dizem como tem que ser um vídeo institucional, eles dizem como tem que ser uma postagem no Facebook. Eles nos orientam sobre isso e, dentro das condições possíveis, a gente tenta atender, a gente atende dentro das nossas condições. Por que nossas? Eu digo a questão das condições. Porque tem algumas exigências para tornar a comunicação assistiva, né, mais acessível, que é, por exemplo, a formação como audiodescritor. Hoje, na UFSM, parece que tem apenas um jornalista, que é jornalista, com o curso de audiodescritor, que é uma pessoa que faz essa descrição com uma responsabilidade técnica. O que eu fiz foi uma descrição da imagem, como uma pessoa comum, uma relações públicas. Mas eu não tenho formação em audiodescrição. Tá? Então, temos poucos, não atende toda a demanda. Questões também técnicas, né? Como, por exemplo, um vídeo com libras, algo assim, tem questões da TV, que não sei como está a TV agora. Tem? Não? Né? Então, são questões técnicas, sim, que a gente esbarra. Por exemplo, no caso de evento. Já chego lá, deixa eu seguir meu roteiro, que eu sou fora de foco. Tá, então, em 2015, a gente começou a política. Em 2018, a política foi aprovada. 2018, hoje nós estamos em 2019. Em março de 2018, a política foi aprovada e está escrito na política de comunicação que a comunicação da UFSM ela tem que ser acessível. Então, todos os profissionais, todos os alunos, alunas que atuam na comunicação da universidade têm isso como diretriz. Então, nos planos de comunicação que vocês que estão entrando agora vão fazer lá no quinto semestre, provavelmente, se vocês compararem os planos de 2018 até os planos de 2022, vai ter uma evolução nas técnicas de comunicação. Quando vocês chegarem na disciplina de assessoria de RP, é possível que todas as técnicas já estejam transformadas e mais acessíveis do que elas estão hoje, porque é um processo. Tá? E aí, o ano passado também, a gente fez o Fórum de Comunicação Pública, a segunda edição, que daí já foi bem melhor. E aí eu tenho uma historinha para contar para vocês, que pediram para eu falar lá, uma entrevista, tipo TV, assim, que se o evento era acessível, mas eles queriam que eu falasse bem. E aí eu falei mal, eu disse assim, o evento é inacessível, a gente está começando. E aí eu fui criticada por ter falado um pouco dessa forma tão franca, assim, ah, não, o evento é inacessível. E fiquei assim, será? Né? Que eu não ficou uma situação assim, eu não, mas ele nós estamos tentando, mas ele ainda não é acessível. E aí, por outro lado, no final do evento, eu recebi outra crítica, que o evento tinha sido segregador. Né? Então, e aí deu uma pessoa com deficiência. Por que que veio essa crítica? Que eu acho importante a gente falar sobre isso, porque vocês, como relações públicas, vão sofrer críticas o tempo todo. O evento ele foi muito mais acessível, porque o cerimonial foi acessível, tinha acesso a pessoas com deficiência física, teve tradução, intérprete de Libras. Na divulgação na internet, teve a descrição das imagens, teve 1 milhão de coisas. Os certificados eram em arquivo aberto para qualquer tipo de deficiência visual, porque aí tem um leitor, né, que o documento faz a leitura para a pessoa, é um software. Mas a gente tinha esqueceu de duas coisas. E isso, para a pessoa com deficiência, representa 1 milhão de coisas. E eles têm razão. Porque a lei da pessoa com deficiência diz que todos os eventos de todas as instituições públicas precisam ser acessíveis. E não diz lá
somente quando a pessoa com deficiência está no evento. Entendem a diferença? Se ela resolve naquela hora, agora chegar aqui, esse evento tem que dar conta, né? Mas o que a gente esqueceu? A descrição dos slides, os palestrantes não descreveram quando aparecia imagens nos slides. Então, digamos assim, aparecia um gráfico, aparecia uma foto. O que o palestrante diz? Ah, como vocês veem nessa foto? Ele não via nada, né? E a outra coisa, que é uma coisa muito simples que a gente pode fazer até em casa, é um quadradinho de madeira que indica onde a pessoa cega assina numa lista de presença. É para ela sentir, é o tato, né, gente? O tato, o som, o cheiro. Então a pessoa vai saber onde ela pode assinar. Porque senão o recepcionista vai ter que pegar a mão e dizer assim: tu assina aqui. E isso é muito constrangedor para a pessoa que está ali chegando. Então, ela está aqui a lista e já indica que aquele é um objeto que é fácil da gente conseguir. Por outro lado, uma coisa bem difícil que a gente não conseguiu resolver e que não conseguiria resolver se a gente tivesse se dado conta, é essa descrição dos lugares ou da mesma das fotos. Existe um equipamento que faz isso. O evento começava, eu acho que na terça-feira. Eu liguei para todas as universidades que eu pude no Rio Grande do Sul e nenhuma tem. É um equipamento que faz a transcrição simultânea, como aquele que faz a tradução simultânea de uma palestra no outro idioma. Então, já existe isso aí. A pessoa ouve num fonezinho essa descrição de forma automatizada, né? Eletrônica. Não precisa, porque senão todas as pessoas, simultaneamente, elas têm que, cegas ou não, elas ficam ouvindo a descrição. Então, já tem tecnologia para isso. Assim como tem a impressora Braille. Só que é tudo muito, muito, muito caro. Então, tem essa barreira também que a gente acaba enfrentando para tornar as questões mais acessíveis. Por outro lado, daí eu recebi essa crítica, assim, eu não sou segregadora, chorei uma semana, e aí depois me recompus. Só que aí eu fiquei pensando assim, teve palestrantes, não, eu ia dizer fim de carreira, não é o termo mais adequado, mas que estão encerrando palestrantes assim, muito super mega poderosos, assim, super reconhecidos no mundo inteiro, mas que têm uma longa trajetória, já ministraram cursos e palestras no mundo inteiro, sei lá, e que chegaram para mim e falaram assim: Jaque, eu nunca tinha visto um evento dessa forma. Pensem, uma pessoa que tem praticamente 40 anos de profissão, 30, 40 anos de profissão, falar isso, que nunca participou em nenhum lugar do mundo onde foi, deu um evento que tivesse isso. Então, a gente está sendo de vanguarda, sim. A gente vai errar, sim. A gente vai receber crítica, sim. Mas o nosso papel é transformar. Então, é isso a gente está fazendo. Aos trancos e barrancos, mas a gente vai fazendo e vai dar certo. Tá? Bom. Para finalizar a minha parte, depois a Samara vai apresentar. Né? Samara, eu queria só mostrar, os da assessoria já estão cansados de ver, vamos ver mais uma vez. Mas eu acho que os calouros já viram o vídeo da UFSM, sim. O vídeo com audiodescrição, vocês já viram? Então, a gente vai ver um exemplo. Né? Eu falei só da questão da pessoa com deficiência visual, que o vídeo ele é audiodescrito. Então, a pessoa consegue ouvir toda a narrativa com a explicação das imagens. Brasão da UFSM.
No solo, uso de pincel e equipamento revelam vestígios ósseos. Professores e pesquisadores comprometidos com a busca pelo conhecimento. No laboratório, um homem e uma mulher manuseiam frascos com substância em tons de azul. Ciências naturais e exatas, biodiversidade animal, ciências biológicas, ensino de ciências, meteorologia, matemática, geociências, química, estatística, física. De uma pipeta cai um pingo escuro sob paleta de cores. Entre quadros de mulheres, um artista negro espalha o pingo e pincela o esboço do rosto de uma delas. Artes e letras, arte e tecnologia, desenho industrial, artes cênicas, artes visuais, linguística, música, literatura, dança. O artista mostra o pincel e pinta a tela de preto. Espaços para expressar todo o seu potencial de criação. No salão, mulher de vestido vermelho dança descalça ao lado de uma violoncelista. No piso, reflexo das janelas. Um homem de máscara corre na esteira e médico se aproxima. Estímulo para expandir os limites do movimento. Atleta de basquete sobre rodas chega em uma quadra. Ele faz o passe, outro arremessa e faz a cesta. O atleta recebe, quica, carrega e passa a bola. Educação física escolar, gerontologia, exercício e saúde, esportes, educação física e necessidades especiais. Fagulhas próximas a um pneu. Laboratórios modernos e projetos abertos para você. Um jovem com EPI trabalha em carro de corrida. Mulher e homem jovem simulam sombras em maquete. Tecnologia, arquitetura e urbanismo, sanitária e ambiental, telecomunicações, aeroespacial, informática, eletrônica, mecânica, produção, química, acústica, civil, elétrica. Sentados na grama, uma jovem indígena toma chimarrão e conversa animada com outros jovens. Em uma estrada entre pinheiros, gaúcho cavalga e conduz outro cavalo. Interação com o mundo à sua volta. Junto à porteira, uma novilha é auscultada por uma jovem. Ciências rurais, medicina veterinária, engenharia florestal, educação ambiental, hospital veterinário, engenharia rural, ciências do solo, geomática, agronomia, fitotecnia, zootecnia. Na lavoura, um homem e duas mulheres carregam equipamentos topográficos. Ele faz ajustes e aproxima o rosto ao visor. Mulher ajusta o foco da câmera. Equipe de reportagem grava entre o prédio 74C e a Biblioteca das Humanidades. Inovação e avanço científico. Em mesa de luz, uma jovem restaura um documento. Ciências sociais e humanas, economia e desenvolvimento, relações internacionais, ciências sociais, patrimônio cultural, administração, serviço social, contabilidade, psicologia, comunicação, filosofia, arquivologia, história, direito, turismo. Ao pé da árvore, uma jovem ruiva folheia um livro. Em aula, a menina pega um livro e corre até colegas. Educação do nível básico ao superior com ensino tecnológico e profissional. A educadora mostra o livro às crianças que levantam os braços. Tela branca. Em dinâmica, jovem sentado joga um rolo de cordão e falam em libras. Educação, práticas educacionais, tecnologias educacionais em rede, educação especial, gestão educacional, políticas públicas, educação e artes, formação inicial e continuada de professores, pedagogia e inclusão. Em aula, dois surdos conversam e professora anota. Uma jovem de jaleco e prancheta ajoelha-se ao lado de idosa sentada em uma bola de pilates. Um espaço para a valorização da vida. A jovem exercita o braço da idosa. No laboratório, homem e mulher de touca, máscara, jaleco e luvas manipulam frascos com substâncias amarelas e verdes. Ciências da saúde, segurança do trabalho, hospital universitário, terapia ocupacional, fonoaudiologia, enfermagem, odontologia, fisioterapia, farmácia, medicina, nutrição. Vistas aéreas, gramado arborizado do prédio 17 ao 20. Do caos CCR, reflexo do sol, planetário, CCSH, pista multiuso, CCNE, CT, USME. Céu 2, Roraima, Reitoria, Caixa Preta. Monumento ao Mariano, viaduto, prédios e morros. No sul do Brasil, uma comunidade acadêmica com mais de 34 mil pessoas conectadas ao mundo. Copas de Árvores Unidas. Mais de 130 convênios internacionais. Sobre as copas, surgem esferas em um mapa. Campi Santa Maria, Frederico Westphalen, Palmeira das Missões, Silveira Martins, Cachoeira do Sul. Uma esfera branca demarca o FSM no centro do Rio Grande do Sul. O mapa amplia e 28 retas partem da esfera e se espalham pelos continentes. Clarão na tela. Brasão da Universidade Federal de Santa Maria. www.fsm.br. Tela preta. Marcas do Estúdio 21 e Facos. Roteiro de audiodescrição, Comissão de Audiodescrição da UFSM. Locução, Felipe Dagorte e Manuela Mota.
Bom, gente, da minha parte por hoje é isso. Só sou o FSM. Agora, Samara. O PET, gente, ele desenvolve atividades de ensino, pesquisa e extensão. São 18 alunos que se reúnem duas vezes na semana, regularmente, mas com dedicação de 20 horas, tá? E o projeto desse ano é de pesquisa e extensão em comunicação e acessibilidade. Então, a Samara vai dar um panorama, né, bem resumido, de algumas ações que a gente tem feito. Tem uma apresentação da Samara e eu posso colocar isso. Bom, boa tarde a todos. Meu nome é Samara. Eu sou uma mulher branca de aproximadamente 1,57m de altura. Tenho cabelos lisos e loiros escuros, um pouquinho abaixo do ombro. Eu tenho olhos castanhos verdeados, uso um óculos de grau com armação bordô, uso aparelho dentário. Estou vestindo uma camiseta na cor azul marinho, onde está escrito na cor branca, pesquisa, ensino, extensão e PET.com. Sobre a camiseta eu uso um blazer na cor preta. Sobre o blazer, na parte superior à direita, estão dois buttons na cor branca com as frases PET Comunicação Social UFSM e PET E Santa Maria. E também uso uma calça jeans na cor escura. Bom, gente, eu acho que eu vou começar dizendo que eu estou um pouquinho nervosa, então qualquer erro me perdoem. E eu vou começar falando como eu entrei em contato com o tema da acessibilidade. Eu entrei no PET.com em outubro do ano passado e, depois disso, surgiu um evento estadual do PET. O PET tem diversos eventos em diversas instâncias. E a UFSM assumiu o papel, com seus grupos PET, de organizar o primeiro evento estadual do PET, que seria o primeiro PET-E. E eu entrei na organização desse evento a partir da Comissão de Comunicação. E nessa comissão surgiu uma demanda, que era como tornar esse evento acessível o máximo possível. E me pediram para assumir essa função de pesquisar tudo o que fosse possível sobre acessibilidade. Aí eu entrei num dilema, né? Como eu vou fazer isso? O que isso significa? E eu assumi essa função meio sem saber como eu ia fazer isso, enfim. Aí eu comecei a pesquisar, comecei a me questionar sobre o nosso espaço público. Ele não é acessível, como a Jaque estava falando. Então, como eu ia mostrar para as pessoas com alguma deficiência, por exemplo, pegando o exemplo da acessibilidade visual, como eu vou montar uma campanha para divulgar um evento e como eu vou mostrar para essa pessoa o conceito dessa campanha? Porque, muitas vezes, eu não sei se tem alguém de PP aqui, muitas vezes a gente faz uma campanha a partir de um conceito visual que engloba imagem e frases e escritos, e uma complementa a outra, uma dá sentido para a outra. Então, como a gente vai mostrar para as pessoas que não enxergam o conceito visual dessa campanha? Como fazer isso? Esse foi um dos principais questionamentos. E, para iniciar, então, acho que pode passar o slide, por favor. Então, por que a gente vai falar sobre acessibilidade? Eu acho que nós, como comunicação social, eu acredito que a maioria de vocês seja dos cursos da área, a gente trabalha com comunicação e, muitas vezes, quando nós pensamos em acessibilidade, a gente só pensa na acessibilidade física e arquitetônica. O espaço tem que ter uma rampa, o espaço tem que ter lugares para as pessoas poderem parar sua cadeira de rodas, enfim. E a gente não pensa em um outro aspecto da acessibilidade, que é o aspecto comunicacional e informacional, que eu acredito que também seja muito importante, mas é esquecido. Porque a gente, como seres humanos, nós nos comunicamos o tempo inteiro. E, a partir do momento em que nós não temos acessibilidade na comunicação, isso se torna uma barreira para a pessoa com deficiência e ela não vai conseguir
entender aquilo que nós estamos passando para ela, o que nós queremos passar. Então, o nosso curso, os nossos cursos da comunicação são falhos porque eles não nos ensinam a ser acessíveis. Nós não temos uma cadeira em toda a graduação que fale sobre acessibilidade. Nós não somos ensinados a falar em Libras. Nós não somos ensinados como colocar acessibilidade na comunicação, nas nossas práticas comunicacionais. E eu acho que isso é uma grande debilidade, não somente do nosso curso como comunicação, mas de todos os cursos. Porque, no momento em que a gente não é ensinada a fazer isso, muitas vezes nós não nos colocamos no lugar do outro, porque não é a nossa realidade. Então, a gente não se dá conta de que isso não existe e de que nós devemos correr atrás disso. Então, a gente deve perceber essa importância da acessibilidade e tentar buscar conhecimento para implantar ela nas nossas práticas. Então, eu acredito que a gente tem responsabilidade com o tema, ele é muito importante, e é uma questão de justiça, se vocês pararem para pensar. Porque o mundo, ele, ao não ser acessível, ele não é justo, os nossos espaços não são justos, e as pessoas não podem frequentar esses espaços justamente porque eles não são acessíveis para elas. Então, acredito que seja uma pauta para nós abraçarmos e para nós pensarmos enquanto graduandos e futuros comunicadores. E, a partir, eu falando um pouquinho dessa experiência, então, eu quero pedir para passar para o próximo slide, por favor. Aqui eu trouxe um dado. De acordo com a Organização Mundial da Saúde, 10% da população mundial possui algum tipo de deficiência. No Brasil, de acordo com o IBGE de 2010, o número é de 45.606.048 pessoas, o que refere de acordo com 23,9% da população. Aí eu paro e peço para vocês se questionarem. São muitas pessoas com deficiência que existem no nosso país. Vocês veem essas pessoas nos espaços que vocês frequentam? É muito difícil a gente ver. Tanto que, quando a gente se depara com essas pessoas e precisa lidar com elas, como a Jaque relatou, a gente se assusta, a gente busca maneiras de adequar os lugares a essas pessoas. Mas a questão é que elas deveriam ser acessíveis para quando elas precisarem, e não nós buscarmos adequar os espaços somente quando as pessoas com deficiência entram neles. E por que esses espaços não são acessíveis? Esse contingente de pessoas é muito grande. O espaço público não é acessível, a universidade não é acessível. Então, as pessoas não frequentam esses lugares porque eles não estão preparados para receber elas. Afinal, quando nós falamos de acessibilidade, o que ela é? Eu gosto muito dessa frase do Aristóteles, que fala: devemos tratar igualmente os iguais e desigualmente os desiguais, na medida de sua desigualdade. Essa frase coloca a ideia de que ninguém é igual. Todos nós aqui somos diferentes. Se nós pararmos para pensar, as pessoas com deficiência são diferentes também, mas numa medida diferente. Então, nós devemos adequar os nossos espaços, eu não falo somente em espaços, mas as nossas práticas também, a partir dessa medida de desigualdade. No momento em que a gente trata o outro como desigual, eu não sou igual a Jaque, ela não é igual a vocês. A gente respeita as diferenças, ou busca respeitar as diferenças das outras pessoas. Então, essa desigualdade para as pessoas com deficiência só é maior. Mas, se a gente parar para pensar, o mundo que necessita de acessibilidade é um universo, ele é muito grande. Então, a gente não conhece esse universo. E eu esqueci o que eu ia falar. Essa questão de nossos espaços públicos não estarem preparados é toda uma questão estrutural e cultural da sociedade. A gente não se depara com essas pessoas. E, quando nós nos deparamos com elas, nós temos medo, porque a gente não conhece, a gente não sabe como agir frente a isso. Isso se torna uma coisa diferente. E existe também todo um tabu em relação às pessoas com deficiência, assim como em relação a tantos outros assuntos na nossa sociedade. Nós não paramos para debater isso, nós não paramos para conversar sobre isso. E isso se torna uma problemática. E
a gente muitas vezes não tem conhecimento dessas causas, dessas práticas, porque essa não é a nossa realidade. Se a gente não entra em contato com ela, muitas vezes nós não nos damos conta por não ser a nossa situação. Nós ficamos numa zona de conforto. Então, o conceito, de acordo com o dicionário, acessibilidade é possibilidade e condição de alcance para a utilização com segurança e autonomia de espaços, mobiliários, equipamentos urbanos, edificações, transportes, informação e comunicação. Então, eu gosto de pensar que nós garantirmos acessibilidade é eliminarmos as barreiras que tornam ela impossível. Então, eu vou falar um pouquinho sobre a divisão dos tipos de deficiência. Nós temos a deficiência físico-motora, que são pessoas usuárias de cadeira de rodas, com membros amputados ou nanismo. Nanismo são as pessoas anãs. Mobilidade reduzida, que são as pessoas idosas, obesas, gestantes, pessoas com crianças de colo ou alguma dificuldade de locomoção. Se nós pararmos para pensar, uma pessoa que sofreu um acidente, quebrou sua perna, ela vai ter uma dificuldade de locomoção, então, nesse momento, ela tem uma deficiência. Auditiva, são as pessoas surdas que podem ser oralizadas ou sinalizadas. Então, as pessoas surdas oralizadas, elas conhecem a língua portuguesa, elas conseguem fazer uma leitura labial. E tem as pessoas surdas sinalizadas que conhecem a língua brasileira de sinais. É importante ressaltar também que quando nós... Eu garanto que todos vocês já escutaram em algum momento a palavra surdo-mudo. Não existe essa definição, não existe pessoa surda-muda, porque muitas vezes a pessoa que é surda, ela não consegue falar, não porque ela não possui a condição de fala, mas porque ela não aprendeu, ela não desenvolveu esses mecanismos de fala. Muitas vezes ela faz alguns sons com a garganta, enfim, então não existe a palavra surdo-mudo. Também existem as pessoas com baixa audição, então, deficiência visual são pessoas cegas ou com baixa visão. As pessoas cegas, é importante ressaltar que nem sempre elas utilizam a língua Braille, e muitas vezes elas utilizam um leitor de tela no seu computador, que eu vou especificar um pouquinho melhor depois. E também tem as pessoas com deficiência mental, que são as pessoas autistas, com dislexia. Então, a definição e tipos de barreiras. A barreira arquitetônica, que são as barreiras físicas, quando nós pensamos em rampas, em pisos lisos e adequados para cadeira de rodas, o piso tátil para pessoas com deficiência visual, elevadores e banheiros adaptados, as barreiras comunicacionais, que são as barreiras da linguagem, a linguagem verbal, não verbal, visual, virtual, comunicação interpessoal e escrita, elas podem ou não ser acessíveis, a barreira atitudinal, que, através do preconceito e das atitudes das pessoas, por exemplo, uma atitude minha pode se tornar uma barreira. Existe nos estacionamentos da universidade vagas para carros para pessoas com cadeiras de rodas. No momento em que eu estaciono meu carro e eu não necessito dessa vaga, eu estou praticando uma barreira atitudinal, porque eu vou estar ocupando o local de uma pessoa que talvez realmente necessite dele. Barreiras metodológicas, que é através dos métodos de ensino. Às vezes, uma pessoa surda, numa sala de aula, não tem intérprete para ela, então ela não vai conseguir acompanhar a aula. A barreira instrumental é quando os instrumentos não são acessíveis ou quando faltam instrumentos para aplicação da acessibilidade, como a Jaque comentou antes, aquela réguazinha, o assinador, quando ele não existe, ele se torna uma barreira instrumental. Programáticas, que são através das leis e das portarias, e barreira tecnológica, virtual e digital, que é através da tradução automática, da audiodescrição, do texto alternativo, da legenda nos vídeos ou legenda em libras. Na UFSM, então, nós temos o núcleo de acessibilidade. A lei de cotas no vestibular, no SISU, ela é de 2016. Então, se a gente parar para pensar, ela não faz 3 anos... que ela existe. Então, o tema é muito recente e a gente começa, aos pouquinhos, com passo de formiguinha, a discutir ele e a tentar implantar ele no nosso dia a dia. Porque a UFSM tem a lei de cotas há mais tempo, eu não lembro exatamente qual o ano, mas a lei de cotas no SISU, no vestibular, em nível nacional, ela é muito recente. Então,
a gente não tem como garantir 100% de acessibilidade, porque nós estamos recém-conhecendo ela. E a comissão de audiodescrição da UFSM, então, que faz toda essa parte de descrição das imagens institucionais, do site, do próprio vídeo com audiodescrição. Então, algumas orientações sobre acessibilidade para eventos. E eu estou colocando isso para vocês, porque, a partir desse evento que nós realizamos, o PET-E, nós buscamos essas orientações, nós buscamos capacitação com o Núcleo de Acessibilidade da Universidade, buscamos entender como funciona as práticas de acessibilidade, como implantá-las, como fazer da maneira mais adequada e conforme nós conseguiríamos, porque a gente sabe que não, o evento não foi 100% acessível, mas, na medida do possível, nós tentamos fazer com que ele fosse. Então, as orientações sobre acessibilidade, os termos corretos. É muito importante a gente saber que nós não podemos chamar as pessoas com deficiência por qualquer termo. É errado eu falar deficiente, é errado eu falar cadeirante, é errado eu falar cego, é errado eu falar surdo. Nós devemos tratar as pessoas, devemos chamá-las sempre de pessoas com deficiência, pessoas cegas, pessoas surdas, pessoas usuárias de cadeira de rodas. Por quê? No momento em que a gente fala deficiente, a gente está definindo a pessoa pelo que ela tem, mas a gente não deve defini-la pelo que ela tem, a gente deve defini-la pelo que ela é. E, antes de tudo, ela é uma pessoa. Então, é uma coisa... Às vezes, a gente, quando não está acostumado com os termos corretos, a gente, às vezes, fala... aquele cego, por exemplo. Mas a gente tem que se policiar para usar os termos corretos e implantar eles na nossa fala no dia a dia. Em um evento, então, existem 5 etapas, e isso nos foi passado pelo Núcleo de Acessibilidade. Primeira etapa, planejamento. Quando a gente pensa um evento, a gente deve pensar ele para que todas as instâncias sejam acessíveis. Ou seja, pensar no local, pensar na campanha, pensar nas redes sociais, na divulgação. Depois, nós devemos organizar. Uma etapa que a gente usou no evento era através das inscrições, perguntando no questionário de inscrição qual sua deficiência e quais suas necessidades. Ou seja, a gente deixou um campo para a pessoa marcar se ela possuía alguma deficiência, se sim, qual era essa deficiência e se ela necessitava de alguma coisa. Porque, muitas vezes, as pessoas com deficiência elas não necessitam de ajuda, elas têm autonomia para se mover nos espaços e para entender o evento do seu modo. Então, muitas vezes, a gente vai ter uma pessoa com deficiência num evento, mas nós não precisamos nos preocupar em prestar um apoio especial àquela pessoa. Então, para fins de organização, é muito importante que vocês sempre saibam quais são as necessidades que as pessoas precisam e, a partir disso, se organizar. A execução do evento, então, é colocar tudo aquilo que vocês pesquisaram, que vocês planejaram em prática. A monitoração durante o evento. Se eu tenho uma pessoa com deficiência no evento, eu sempre vou chegar nela e perguntar: você precisa de ajuda? Eu posso te ajudar? Como eu posso te ajudar? E avaliação posterior. O evento foi acessível? Onde nós pecamos? O que nós poderíamos ter feito? Então, agora eu vou falar um pouquinho sobre as demandas principais de cada deficiência. Em relação à deficiência visual, a gente deve sempre fazer a nossa autodescrição, que foi o que eu e a Jaque fizemos no início. Sempre falar fora do microfone primeiro, para que a pessoa possa nos localizar no espaço. Fazer a descrição do espaço, que foi o que a Jaque fez. E também a descrição das imagens. Ou seja, se eu sou palestrante e eu trago algum slide de apoio, se eu não possuo algum mecanismo para fazer... Por exemplo, o que eu poderia ter feito? Eu poderia ter digitado toda a minha palestra em um documento Word, poderia ter feito a descrição das imagens nesse documento, poderia ter passado em um pendrive ou orientado a pessoa a trazer um notebook ou disponibilizar um notebook para a pessoa com deficiência, para que ela vá acompanhando, através do leitor de tela do computador dela, aquela palestra. Se eu não fiz isso, eu posso simplesmente pegar e descrever o meu slide enquanto eu estou falando. Por exemplo, eu estou fazendo minha fala aqui. Aí eu digo, nesse slide, eu possuo um fundo com uma imagem
de uma pessoa acariciando um cão. Sobre esse fundo existem 4 retângulos horizontais amarelos em formato de quadrado, dispostos em formato de quadrado. No primeiro retângulo, no centro do retângulo, existe a frase visual, nas letras branca e caixa alta. Logo abaixo, a frase autodescrição, descrição do espaço, descrição das imagens. Existe uma diferença entre audiodescrição e descrição da imagem. Audiodescrição, como a Jaque falou, a pessoa precisa ter feito um curso especializado. Além disso, a audiodescrição precisa passar pela consultoria de uma pessoa cega. Mas a pessoa cega precisa ter essa formação também. Por quê? A descrição da imagem, como a Jaque falou, é uma pessoa normal que enxerga, que faz. Só que não há garantia de que a pessoa cega entenda e consiga formar uma imagem mental a partir da minha descrição. Então, a audiodescrição precisa passar por uma consultoria de uma pessoa cega para dizer se ela entendeu, o que ela não entendeu, volta a imagem para a pessoa que está descrevendo, corrige aqueles pontos e assim até que a imagem consiga, logo de cara, formar, a pessoa consiga formar uma imagem mental daquela imagem. Outro aspecto é quando eu vou me apresentar, quando eu vou falar com uma pessoa cega, eu preciso sempre me apresentar e me identificar. Dizer assim, oi, eu sou fulana, tudo bem contigo? Então, sempre diz o seu nome, porque a pessoa, se ela convive contigo, ela vai te conhecer pela voz. Mas, se ela não convive contigo diariamente, ela pode não te conhecer, reconhecer pela voz. Então, muitas vezes, ela vai ficar perdida, assim, ah, quem que está falando? E, quando você for conversar com uma pessoa cega, nunca chegar e tocar nela. Sempre se apresenta primeiro. Se ela quiser que você toque ela, que você dê um abraço nela, ela vai se manifestar. Falar fora do microfone. Então, quando vocês forem tirar fotos e tem uma pessoa com deficiência visual no meio, sempre peçam para o fotógrafo falar alguma coisa para que a pessoa consiga localizar essa pessoa no espaço e olhe para ela, para assim olhar para a foto, porque se a gente não fizer isso, muitas vezes a pessoa vai olhar para uma direção completamente diferente da qual a foto está sendo batida. Se nós formos guia de uma pessoa cega em um evento, nós sempre devemos perguntar como ela prefere ser guiada. Existe também a questão do piso tátil. Eu não sei se vocês já pararam para observar no FSM, que tem aquele caminhozinho em alto relevo com algumas bolinhas. Se vocês pararem para observar, ele tem algumas diferenças. Quando o caminho é reto, o alto relevo ele vai ser em formato de risco reto. Quando vocês chegam em alguma esquina ou perto de alguma rampa, esse alto relevo vai mudar para um formato de bolinha. E isso indica alerta, indica que tem uma esquina. O risco reto indica que a pessoa pode continuar em frente. Se nós formos ajudar uma pessoa cega num evento a se servir, muitas vezes elas não conseguem se localizar no espaço porque não é um espaço que elas conhecem. Então, a gente sempre deve servir elas pela lógica do relógio. Como é que funciona isso? Eu tenho meu prato, que é redondo, eu divido ele em 4 partes, como se fossem os quatro quartos das horas do relógio, e aí tu pede para a pessoa... O que você quer que eu coloque entre as 1, as 13 horas e as 3, e as 15, enfim? Aí ela vai dizer, ah, eu quero que coloque salada. Entre as 13 e as 6, ah, ali coloca arroz. Entre as 6, e assim sucessivamente. Porque aí a pessoa vai conseguir ter uma localização mental de onde está cada comida, e ela vai girando o prato e vai comendo conforme ela pediu para a pessoa colocar a comida no prato. Além disso, é garantido por lei que o cão guia, que acompanha uma pessoa cega, possa entrar em qualquer espaço físico. E ele não, as pessoas às vezes costumam brincar com os cães guias, mas isso não é para ser feito porque ele está trabalhando. Então, se eu vou lá fazer um carinho num cão guia ou vou jogar uma bolinha para ele, ele pode se distrair, pode atrapalhar o trabalho dele, que é guiar aquela pessoa. Além disso, se eu for guiar uma pessoa cega, se eu for sair para ir no banheiro, sempre avisar. Oh, eu estou saindo para ir no banheiro, eu já volto. Porque, se eu não avisar, a pessoa vai chamar e eu não vou responder, porque eu não vou estar ali e ela não vai ter entendido o que aconteceu.
deficiência física. Então, precisa de rampas, banheiros, cuidar com as escadas e com o elevador e também com a circulação do espaço. Eu vou explicar um pouquinho melhor. Quando a gente vai falar com uma pessoa usuária de cadeira de rodas, procurar sempre ficar no mesmo nível, ou seja, eu vou me abaixar, eu vou sentar do lado dela. Por quê? Se eu sou uma pessoa usuária de cadeira de rodas e uma pessoa está aqui parada na minha frente para falar comigo, eu vou ficar fazendo assim. E aí o pescoço vai começar a doer e isso se torna desconfortável. Além disso, quando a gente for... por exemplo, digamos que nós estejamos em um espaço onde não existe elevador. Aí eu preciso fazer com que a pessoa suba no segundo piso. Como que eu vou fazer isso? Normalmente, a gente carrega, então, a cadeira de rodas da pessoa. Se vocês não se sentirem confortáveis para fazer isso, não façam se sentindo desconfortáveis. Digam para a pessoa, olha, eu não estou me sentindo confortável, vou buscar ajuda. E não façam sozinhos se vocês não estão confortáveis com aquilo. E aí tem a orientação que a gente recebeu no núcleo de acessibilidade. Fone, tu lembra bem certinho como é que era da questão da cadeira? Se a gente for descer uma escada, por exemplo, a gente não desce com a pessoa de frente para a escada. A gente vira e vai descendo assim, para que, caso no embalo da escadinha, a pessoa ela não, né, não vá para frente e acabe não caindo. Mesma coisa para subir. Então, para subir, a gente sempre vira ela para nós, de maneira que a gente consiga evitar que a pessoa caia também, sabe? Sempre inclinado. E normalmente se faz mais de uma pessoa para poder evitar que alguma coisa aconteça. Se você perceber também que vá cair, alguma coisa assim, não tem segurança, não tem força suficiente, é melhor evitar de fazer para que aconteça algum acidente e isso acabe piorando. Então, essa questão, então, sempre... perguntar antes de ajudar, conferir se o banheiro tem barras móveis para a pessoa poder usar ele. Uma coisa que é bem importante, que muitas pessoas não sabem, nos auditórios, onde existem espaços para as pessoas com deficiência pararem com sua cadeira de rodas, a cadeira ao lado sempre é reservada para a pessoa que acompanha ela. Então, procurar nunca utilizar essa cadeira. E também buscar a questão, cuidar a questão da circulação dos ambientes, da disposição dos móveis nos ambientes. Por exemplo, se vocês forem montar um coquetel, um coffee break, para o intervalo de um evento. Nunca colocar a mesa do coffee break num canto, por exemplo. Porque, às vezes, a pessoa quer... Digamos que aqui seja um canto e eu quero alcançar aquele salgadinho que está aqui. A pessoa com deficiência, se ela parar aqui, ela não vai conseguir alcançar aquele salgadinho. Então, sempre deixar a mesa num centro para que ela possa circular ao redor dele. Além disso, nos elevadores, se vocês forem guiar uma pessoa com deficiência, uma pessoa usuária de cadeira de rodas, para um elevador, sempre colocar a cadeira... virada de frente para a porta. Porque, se eu entrar com uma pessoa com deficiência de costas para a porta e entrar em outras pessoas ao redor, ela pode se sentir desconfortável por estar virada de costas. Então, sempre ter esse cuidado. Pessoas com deficiências auditivas, então, eu falei do termo surdo-mudo antes, que não existe. A deficiência auditiva é diferente de surdez. Deficiência auditiva pode ser uma pessoa que usa um aparelho, que usa um implante coclear. A surdez, então, pode ser a pessoa oralizada ou sinalizada. A gente sempre tem que procurar ter intérprete de Libras e cuidar a questão da passagem. Por exemplo, o intérprete de Libras deve ficar de frente para a pessoa surda e tem que cuidar para que não haja circulação de pessoas, porque pode atrapalhar essa comunicação. Quando eu vou falar com uma pessoa surda, eu devo procurar sempre olhar para a pessoa surda e não para o intérprete de Libras. Questão da leitura labial. As pessoas que conseguem fazer leitura labial, eu sempre vou... Quando eu vou conversar com ela, eu vou falar olhando diretamente para ela, tentar articular as palavras de forma clara,
pausada, bem articuladas, para que a pessoa consiga entender através do movimento da minha boca. Ou seja, vou procurar não falar muito rápido, também não muito devagar. E eu acho que é isso. E algumas orientações básicas também. Sempre conversar com a pessoa, sempre conversar com os palestrantes sobre os slides, para tentar fazer eles mais simples e fazer essa descrição dos slides sempre. Destinar pessoas para cuidar desses públicos, mesmo que não hajam, por exemplo, nas inscrições não tem pessoas com deficiência que não necessitam de alguma coisa. Mas vamos que, de última hora, uma pessoa com deficiência venha para o evento. Eu tenho que estar preparado. Como a Jaque disse, existe uma lei que nos espaços públicos ele deve ser acessível, mesmo que não hajam pessoas que necessitem dessa acessibilidade. Sempre chamar a pessoa pelo nome. Se eu não sei o nome, eu pergunto o nome dela. E sempre perguntar antes de ajudar. E a gente tem que adequar os lugares de acordo com a necessidade, nossa necessidade. A gente sabe que não é possível deixar um ambiente 100% acessível, então, tentar começar pelo básico, pelas coisas mais óbvias. E dar acessibilidade para as pessoas é tornar um evento e local acessível conforme as desigualdades, é fazer com que a pessoa tenha autonomia para estar naquele espaço e não se sentir... Muitas vezes as pessoas se sentem constrangidas de pedir ajuda e se sentem impotentes, inferiores, por não poder fazer aquela coisa, não poder se mover sozinha. Então, aqui eu trouxe um modelo de descrição, que é aquilo que a gente fez no início. Não sei se talvez vocês quiserem anotar, se depois vocês quiserem que a gente passe para vocês. Eu sempre falo o meu nome, a minha altura, se eu estou parada, sentada, se eu sou gorda, magra ou médio, qual a cor da minha pele, qual cor, tipo e comprimento dos meus cabelos, a cor dos olhos, a roupa que eu estou usando e acessórios. Por exemplo, eu uso um óculos, eu uso aparelho dentário, se vocês usam relógio ou brinco. E acho que é isso. E, para finalizar, então, tornar acessível é ser justo. Mas surgiu um interesse e alguns projetos estão em andamento, nós temos a vontade de mudar. Então, vocês foram o primeiro passo dessa mudança nessa semana. Muito obrigada. Esse é um mimo. Esse é um mimo que nós entregamos pela Lei do Livro, que a Câmara faz, é um projeto gratuito onde obras são escritas, selecionadas e publicadas. Que bonito, obrigada. Alguém tem alguma dúvida? Gostaria de fazer alguma pergunta, alguma colocação? Não? Posso fazer um comentário? Como você falou, os nossos lugares não são acessíveis, mas a gente estava numa discussão, num evento do PET no final de semana, que se nós esperarmos os nossos locais serem acessíveis para implantar acessibilidade, nós nunca vamos colocar ela em prática. Então, tem que começar do jeito que a gente pode, do jeito que nós nos permitimos fazer. Então, a iniciativa de vocês é muito importante começar falando e refletindo sobre acessibilidade, mesmo que o espaço de vocês não seja acessível. Eu quero agradecer muito o convite, Carol, e parabenizar vocês e a Câmara pela iniciativa. Eu acho que é isso, né? A universidade para fora do seu espaço e a gente sempre colaborando, né, com o que a gente faz lá também. Bem como a Samara falou, não vamos nos apegar às dificuldades,
Né? Então, eu vi toda a questão da programação de vocês na feira, esses eventos que vão ter ainda, e essa nossa participação é um grande começo. Então, vamos valorizar isso, né? E seguir, que seja a primeira de muitas. Né? E alguma pergunta, gente? Por favor, vamos conversar. Na verdade, é mais um elogio, assim. Sou um pouco suspeita, meu nome é Ana Cristina, mas é que realmente eu achei maravilhoso, assim, sem querer puxar o saco, né, mas já puxando um pouco, mas eu queria parabenizar muito, assim, principalmente vocês pela proposta, que é muito realmente relevante, assim, e a Jaque por ter se reerguido, cara, porque realmente foi um pouco difícil pra gente essas críticas que a gente teve no fórum, mas ver que, como tu falou, sabe, não ter parado no erro, e ter continuado, sabe? Hoje, tipo, o Petier, que foi uma realização, e a Samara, principalmente por toda a dedicação que eu vi ali nas férias, e sempre, sabe, correndo atrás. E eu achei, tipo, a palestra muito completa e não tenho palavras, assim. Eu acho que todos nós somos pessoas privilegiadas mesmo por poder ter acesso a um conteúdo de tanta qualidade, num local tão bom, e, tipo, que a gente possa levar isso para os nossos dias, assim, nos nossos trabalhos, por mais que seja difícil, e de fato é, tipo, a gente sair do nosso local de conforto, mas que a gente possa fazer, tipo, como a Samara fez, assim, de ir além, de fato, e continuar buscando, sabe? Então, eu me sinto muito orgulhosa, assim, por tudo, e a gente desenvolveu um trabalho, eu e a Jaque, a minha irmã, e eu, tipo, que foi muito legal sobre acessibilidade, então que a gente possa ter esse olhar também, quando a gente tiver interesse de... O foco do trabalho da Ana é outro que a gente abordou muito pouco hoje, que é a questão da acessibilidade dos sites institucionais. Então, do tema comunicação e acessibilidade, surgem várias técnicas de comunicação que, conforme o interesse de cada um de vocês, a gente pode abordar. Produção audiovisual, produção gráfica, sites, né, portais... atuação nas redes sociais. Então, de todo esse emaranhado de técnicas que a gente tem, que todas convergem, né? São conteúdos bem específicos que a gente tem que se apropriar para tornar essas técnicas acessíveis. É todo um universo, né? Assim como tipo, nós temos filmes, nós temos enfim, sites, redes sociais, todas elas também podem ser adequadas para ser acessíveis. Então, é todo um universo, é como se a gente trabalhasse em dobro quando vai fazer uma postagem no Facebook, mas vale a pena, gente, vale a pena você ver que o trabalho que você faz para tornar aquilo acessível, ele é muito, muito... me fugiu a palavra. É muito gratificante. E, parando para refletir, a gente não deveria se sentir... grato por estar fazendo um trabalho assim, porque os nossos espaços que nós estamos tentando tornar acessíveis, eles já deveriam ser. Então, não deveria ser algo extraordinário que nós estamos fazendo, deveria ser algo comum. É isso. Eu quero só fazer mais uma lembrança. Popularmente, a Câmara de Vereadores é conhecida como a Casa do Povo. Então, a gente tem sim que ser acessível a todos, inclusive, caso alguém... tenha interesse em algum dia em realizar algum evento, trazer alguma ideia, a gente é aberto a receber isso. Eu proponho uma foto de toda essa galera na frente da Casa do Povo, pode ser?